E aí, Francisco, preparando aí. Começar nosso jogo. Tá na hora. E aí, Everson, dá um salve aí pra galera aí do YouTube. E galera, salve. Apresentando um pouco do time aí, galera. E é isso aí. Bora pro game aí. Então. Vambora. E aí? Vamos dividir aí? 2. Cá? Pode ser. Fechou. Então bora. Bora não. Bora.
nosso. Você morreu pra quem? Romário? Cara, o Jadir tá lá no mato. Troquei tiro com ele, mas minha bateria não tá muito boa. Tô usando a pistola com a bateria. O Eric eu não vi ele. Eu vim aqui e não tem ninguém. Acho que eu vou ter que testar no meio do mato. Ali, ó, lá no final. Pega por trás aqui. Opa, morto.
Au. Ai, ai, ai. Pistolinha doída, menino.